Boa tarde a todos. Eu sou o professor Breibe de Mesquita e é com muita satisfação que darei continuidade à programação da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Maranhão, Campus Açailândia, mais conhecido por IFMA Campus Açailândia. Este ano, devido às circunstâncias que acometeram a saúde pública no Brasil, nós elaboramos um evento em um novo formato, mas mantendo a mesma qualidade em nossas atividades. Todos os anos, o Ministério da Ciência, Tecnologia e Inovação determina um tema central para a CNCT, e em 2020 foi escolhido Inteligência Artificial, a nova fronteira da ciência brasileira. O nosso convidado é graduado em Engenharia Elétrica pela Universidade Federal do Pará, mestre em Engenharia Eletrônica e de Computação pelo Instituto Tecnológico de Aeronáutica, o famoso ITA, e doutor em Engenharia Elétrica pela Universidade Federal de Santa Catarina. Realizou estágio de pós-doutorado na Texas University, nos Estados Unidos. Ele é docente da Universidade Federal do Pará, sendo professor permanente do programa de pós-graduação em Engenharia Elétrica. Já foi diretor de Ciência e Tecnologia e, posteriormente, assessor de gabinete da Secretaria de Estado de Ciência, Inovação e Tecnologia e Inovação do Pará, SECT. Desenvolve e orienta pesquisas científicas e tecnológicas na área de inteligência computacional, computação natural, redes neurais artificiais e algoritmos evolutivos. Atualmente, coordena o Laboratório de Computação Bioinspirada da UFPA e o Centro de Pesquisa Amazônico em Indústria 4.0, e integra o projeto da UFPA. Desde já, eu agradeço, em nome da organização da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia do IFMA Campus Açailândia, a disponibilidade do professor Dr. Roberto Célio Limão de Oliveira em nos proferir a palestra Inteligência Artificial ao público que está nos acompanhando por este canal do YouTube. Boa tarde, professor Roberto. É uma honra tê-lo como convidado em nosso evento. Boa tarde, Bremer. Boa tarde à organização da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia aí no IFMA, Campus Açailândia. E boa tarde a todos os ouvintes aí do canal no YouTube. Bem, eu já fui apresentado aí pelo Bremer, né? Então, eu sou Roberto Célia Limão de Oliveira. E meu laboratório na UFPE é o Laboratório de Computação Bioinspirada. Então, o tema da nossa conversa aqui hoje é inteligência artificial. Também o tema master aí da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia. A gente tem aí uma lista de conteúdos, no quais a gente vai falar aqui rapidamente o que é IA, a história da IA, também uma rápida história da IA, e aí eu vou me concentrar numa técnica de IA, são as redes neurais artificiais. Então, o que é a inteligência artificial? Primeiro, falar um pouco sobre como o mundo vê hoje a inteligência artificial. Então, está aí na tela um comentário do professor Andrew, da Universidade de Stanford, na Califórnia, nos Estados Unidos. Ele diz que a inteligência artificial é hoje o que foi a eletricidade para a humanidade há 100 anos atrás. Então, mudou toda a forma da gente viver no planeta. Então, se imagina os estudiosos, né, da computação, da engenharia, das relações sociais, imaginam que a inteligência artificial vai ter a mesma, vai realizar a mesma transformação na forma como a humanidade vive. Hoje, nós já temos o uso da inteligência artificial muito próximo da gente, mas ainda está um pouco distante dessa ideia central. Professor, Sim. o senhor poderia falar um pouquinho mais alto, por Ok. favor? Sim, vou aumentar o tom da voz. Obrigado. Tá. Então, uma definição bem simples do que é inteligência artificial é uma rápida frase: é a inteligência humana exibida pelas máquinas. Então, o
que se imagina para a inteligência artificial hoje e no futuro é que ela forneça insumos, capacidade de processamento computacional, para que algumas máquinas, né, tenham um comportamento parecido, né, com o comportamento inteligente humano. A gente pode expandir um pouco o ponto de vista inteligência humana para comportamento inteligente do ser vivo em geral. Um pequeno exemplo: existem técnicas de inteligência artificial que simulam algo parecido com comportamento inteligente de colônia de formigas, né? Mas, a princípio, a inteligência artificial surgiu, né, com essa ideia e permanece, até hoje. Então, a inteligência artificial, ela é construída com uma base, né, não só da computação, mas principalmente da matemática, da filosofia, da cognição, da biologia, tá? Então, se estuda o comportamento do cérebro, quanto mais a neurociência avança no conhecimento de como o cérebro funciona, fica mais fácil implementar algoritmos inteligentes, algoritmos computacionais inteligentes baseados, né, na rede de neurônios que a gente tem no cérebro, né? Existem métodos baseados no conhecimento, ou baseados em dados, métodos comportamentais e métodos simbólicos e subsimbólicos. Ontem teve uma palestra da IBM Watson em que eles mostram que eles estão fazendo experimentos, desenvolvendo produtos que ligam as redes neurais artificiais com a linguagem simbólica Prolog, que foi um boom lá na década de 80 e depois sumiu aí da área científica. E a IBM acha que ela pode voltar a contribuição significativa no avanço da inteligência artificial. Então, cientificamente, desculpe, estudar inteligência artificial é estudar sistemas inteligentes, fica meio recorrente, né? Então, é dotar, né, processos computacionais de um comportamento parecido com um comportamento inteligente que a gente vê nos seres vivos. Né? Existem vários conceitos, vários nomes aí na literatura científica, no meio científico, né? Ou mesmo no mercado de tecnologia da informação, que às vezes confunde, quem vai se iniciar nesse assunto, né? Então, existe uma grande área da ciência, que é a inteligência artificial, né, que tem uma interseção grande com o que se chama de ciência de dados, que existem vários métodos da inteligência artificial, né, que aprendem ou processam dados, né. Existem técnicas específicas para aprendizado a partir de dados, as redes neurais artificiais é uma delas, né. E existe um conjunto, né, de técnicas da inteligência artificial que alguns pesquisadores, alguns cientistas agruparam no que se chama aprendizado de máquina, né. Antes elas estavam separadas, eram tratadas como sub-ramos específicos da inteligência artificial, mas como todas trituravam dados, então se achou melhor colocar num subconjunto de aprendizado de máquinas, que tem a sua interseção também com a ciência de dados, obviamente, né? E dentro das técnicas de aprendizado de máquinas, tem as técnicas mais recentes, né, de redes neurais, que são as redes neurais profundas, que são chamadas na literatura de deep learning, aprendizado profundo, né? Então, são as redes neurais artificiais mais recentes que têm dezenas, às vezes até centenas de camadas de neurônios. Até há pouco tempo, há 8 anos atrás, 9 anos atrás, se trabalhava com redes neurais de uma, duas camadas intermediárias, com uns 100, 200 neurônios.
se usasse 500 neurônios, já era algo que parecia totalmente desnecessário. Mas depois foi desenvolvida novas técnicas aí das redes neurais e agora se trabalha com redes neurais profundas com 1.000 neurônios, né? As gigantes da tecnologia, né? A Google, a Amazon, a Microsoft, a IBM trabalha com redes neurais profundas já com centenas de milhares de neurônios. Isso significa, daqui a pouco a gente vai ver, alguns milhões de parâmetros para serem ajustados. Tá? Aqui rapidamente uma descrição do que é cada um daqueles círculos lá que nós já falamos, vamos pular. Para quem está iniciando na inteligência artificial, é bom não esquecer que inteligência artificial não é só computação, sentar na frente do computador e escrever código. Né? O código que você escreve tem uma base científica tradicional, sólida, bastante importante. Então você tem que ter conceitos de cálculo, conceitos de probabilidade estatística, conceitos de álgebra linear. Normalmente não se dá muito valor quando está na graduação ou no ensino médio aí especializado, e métodos de otimização. Então, esse conjunto de áreas da matemática, né, ou habilidades da matemática, são importantes para o desenvolvimento das técnicas de aprendizado de máquinas, para várias técnicas de inteligência artificial. Então, para ser bom em inteligência artificial, tem que ser um bom matemático e um bom computeiro também. Tá? Então, rapidamente, eu vou passar esse slide rápido, alguns assuntos da matemática que são importantes: matrizes, vetores, autovalores, né? Função, derivada, gradiente, né? Variáveis aleatórias, teorema de Bayes, etc. Né? Otimizar usando gradiente, utilizando lagrangianos, o que é otimização convexa, não convexa, etc. Tá? Então, nunca esquecer, vou voltar aqui, e aprender inteligência artificial é relembrar bastante matemática. E aqui uma breve história, né, da inteligência artificial, com alguns pontos que eu destaquei aí, não são todos os pontos históricos da inteligência artificial, mas são alguns que eu destaquei, na minha opinião, com um ponto de vista muito forte nas redes neurais artificiais, porque é o assunto, a técnica da inteligência artificial que a gente vai apresentar aqui. Então, os conceitos de inteligência artificial surgiram lá antes de Cristo, né, com os gregos, com os filósofos, né, que diziam que era possível ter uma inteligência não humana, né, e que fizesse algo que a gente está procurando até hoje, né, pensasse por si próprio. Até agora isso só acontece lá em Hollywood, lá nos computadores do Homem de Ferro, ou alguma coisa dessa. Esqueci o nome lá do computador lá que pensa por si só, lá da série dos Vingadores. Bem, então, os conceitos de inteligência artificial surgiram com Platão e Aristóteles, há 400 anos antes de Cristo, né? Depois, num ponto de vista puramente matemático, né, apareceu, por exemplo, o método dos mínimos quadrados para ajuste de dados, né? Então, como essa figura que está aí no slide, né, uma nuvem de pontos, eu quero fazer aqui uma regressão linear, né, para passar uma reta que se aproxime o máximo possível de todos os pontos, né? Então, essa reta vai ser a reta ótima quando, né, a distância, né, aqui entre os pontos for a mínimo possível, mas para todos os pontos, né? Então, tem um resíduo, um erro entre o ponto da reta vermelha, que é o regressor linear, e o
dado real, que é o ponto azul, né? Então, tem que ser o mínimo possível para todos os pontos. Então, métodos mínimos quadrados. Isso é utilizado bastante aí nas técnicas de inteligência artificial, né? Depois você agrega um monte de outros conceitos aí, mas a ideia permanece, né? Aqui já é algo claramente de aprender com os dados. Como eu represento essa nuvem de pontos azuis? Linearmente eu represento por essa reta vermelha aí. Em 59 surge, né, o livro da Origem das Espécies do Darwin, né, que serve de inspiração para inúmeras técnicas da inteligência artificial e também trabalho com dados, né, que são os algoritmos evolutivos. Basicamente servem para resolver problemas complexos de otimização. Tá? Então, já nos anos 1859. Logo depois, bem, a teoria do Charles Darwin tinha uma lacuna, né, que ele não conseguia explicar como que os filhos herdavam características fenotípicas dos pais, né? Aí o trabalho do Mendel, né, com as ervilhas, né, permitiu a criação da genética, né, que explicou lá para o Darwin, né, como você transmite a herança genética dos pais para os filhos. Isso em 1865. Eu não falei, mas a teoria da origem das espécies do Darwin é a teoria da seleção natural, né? Os indivíduos mais adaptados ao ambiente têm mais chance de sobreviver e mais chance de gerar filhos, né? E fazer com que as características de boa adaptação ao ambiente permaneçam, né, na próxima geração. E essa evolução é feita com a transmissão, né, das características genéticas dos pais para os filhos e com um pouco de mutação aí no meio. Tá? Em 1875 aparece um dos primeiros trabalhos, né, sobre os neurônios, né, ou a rede de neurônios, né, do cérebro. Então começou os estudos sobre as células nervosas, né? Então já se percebia algumas ramificações dessas células nervosas, né? E logo depois o espanhol Ramon traduziu esses primeiros experimentos, né, com novos estudos e conseguiu de alguma maneira identificar que as células se comunicavam, essas células nervosas se comunicavam entre si. Então, era a expressão clara do sistema nervoso biológico, né, e a ligação entre os neurônios, entre as células nervosas, por meio das sinapses. Então, isso é no ano de 1889. Já em 1943, apareceu o primeiro modelo, né, de um neurônio biológico. Então, modelo de Macula Pitts, são os dois cientistas aí, né? Um trabalhava com neuroanatomia e psiquiatria lá no MIT, e outro era um matemático de Illinois. Então, criaram o primeiro modelo artificial do neurônio. Tá? Logo depois, né, 6 anos depois, apareceu a primeira regra de aprendizado para redes neurais. O conceito era das redes neurais biológicas. Então, quando tenho dois neurônios ligados uns com os outros, e eles, os dois ao mesmo tempo, um dos dois fica ativo frequentemente, então a ligação entre esses dois neurônios, né, é reforçada. Se nenhum dos dois fica ativo, ou um deles nunca fica ativo, então essa conexão a força da conexão é reduzida. Tá? Então, quando dois neurônios estão sempre ativos, são dois neurônios que parecem ser importantes, então todas as conexões dos outros neurônios, quer dizer, a conexão entre esses neurônios se fortalece, e esse conceito se expande para um conjunto de neurônios, né?
onde tem neurônios ativos frequentemente, todo mundo quer se ligar com eles. Tá? Isso serve de inspiração, né? Serviu de inspiração para a grande maioria das regras de aprendizado das redes neurais artificiais. As regras de aprendizado das redes neurais artificiais é uma forma de ajustar a ligação entre os neurônios artificiais para fazer a tarefa que a gente quer que ela faça. Né? Em 50, né, apareceu o conceito do teste de Turing, uma máquina de Turing, né, onde o matemático lá francês, né, ou francês, desculpe, britânico, né? Não pode confundir com francês, que isso dá confusão, né? Criou o conceito, né, de máquinas que pensam, né? Então desenvolveu o teste de Turing, que é colocar uma máquina e uma pessoa de um lado em salas diferentes e botar um interrogador numa terceira sala diferente. Ele começa a fazer perguntas e a máquina e a pessoa começa a responder. Ele não sabe distinguir se a resposta A é de uma pessoa ou de uma máquina, se a resposta B é de uma pessoa ou de uma máquina. Bem, voltei aqui, desculpe. Em 51, né, estudante, na época estudante de matemática e um estudante de física, ambos de Princeton, universidade lá nos Estados Unidos, né, partiram dos princípios lá do neurônio artificial de McCulloch e Pitts e construíram fisicamente uma pequena rede de neurônios artificiais, né? Então, uma eletrônica da época, normalmente, né, os rapazes, né, as moças aí do IF do Maranhão nunca viram isso, então são o equivalente, né, pré-histórico dos transistores que estão aí nos computadores. Então, são as válvulas que amplificam, né, a corrente. Né? Então, a partir desses dispositivos eletrônicos, eles conseguiram implementar, né, alguns neurônios desse tipo aqui, né, que é o neurônio artificial, conectado um com os outros. Né? A conexão era por meio de resistores, você poderia variar os resistores, como varia aí o som do telefone. Bem, naquela época era som do carro, né? Então, o som da vitrola, né? Não sei se vocês sabem que palavra é essa. Tá? Em 55, né, no verão de 55, né, um grupo de professores, né, e pesquisadores, né, da IBM, de outros laboratórios lá, nos Estados Unidos, né, fizeram um workshop, né, de alguns dias, né, no colégio, na escola, né, de Darwin, né, em New Hampshire, né, para discutir esses assuntos, né, que hoje se chama de inteligência artificial. Naquela época não se chamava de inteligência artificial. Nesse verão foi que eles cunharam o termo inteligência artificial, né? Então, o workshop de verão de 1956, lá no Dartmouth College, né, é considerado como o evento fundador, né, da área científica inteligência artificial. Então, eles conseguiram dinheiro para um projeto para discutir esse assunto, né? E durante. Não está muito claro se foi em 6, 7, 8 semanas, essa discussão foi concluída, né, com a definição de termo, e dizer todo mundo que estudava assuntos parecidos com esses, aquilo, aquele outro mais, não sei, mas era a área de inteligência artificial. Aí a foto do pessoal lá que estava lá, são todos pesquisadores proeminentes aí na área de inteligência artificial. Em 57, né, pesquisador jovem aí na área de, agora já chamada área de inteligência artificial, né, desenvolve, né,
uma rede neural artificial, um algoritmo de rede neural artificial com um algoritmo de aprendizado, né? Bem, por alguns é chamado o primeiro programa de inteligência artificial, né? Escreveu isso num livro lá, financiado pela Marinha Americana, né, Princípios da Neurodinâmica. Então tinha lá o modelo Perceptron, né, que é um modelo de rede neural artificial com um algoritmo de aprendizado que ajustava os pesos, a ligação entre os neurônios, né? Então o Perceptron, né, era um algoritmo que rodava lá numa máquina que tinha umas conexões, né, conseguia fazer, né, algo. Na verdade, foi um algoritmo. Depois se construiu uma máquina chamada Mark I Perceptron, né, que fazia esse algoritmo, essa máquina conseguia fazer alguns tipos de classificação, né, basicamente da forma linear, né. Então conseguia, né, criar essas retas, né, que faz uma classificação, por exemplo, entre duas classes, né, de seres vivos, né? Enfim, mas o que esse algoritmo, que essa teoria fazia até aquele momento, era só uma separação linear, né? Isso era com que se tinha da matemática até aquele momento, né? Depois, matemática foi melhor desenvolvida e aí foi possível fazer separações não lineares, que são as mais interessantes, né? Bem, em 58, né, um professor da Universidade de Stanford criou uma linguagem Lisp, que é uma linguagem simbólica, né, completamente diferente da linguagem que a gente conhece, né? Imagino que quem esteja nos assistindo já dedilhou na um teclado, algum código, né, em alguma linguagem, né? Então tem lá os fóruns, if, etc, etc, né? Define os dados que a gente vai usar, são inteiros, reais, matrizes, vetores, né? Então o Lisp trabalha com uma único tipo, né, de estrutura de dados, que é uma lista. Na linguagem Lisp, tudo está numa lista. E ela é bem adaptada para trabalhar com, por exemplo, strings, né? Então, todo tipo de dado que for simbólico, ela trabalha muito bem. Obviamente que ela perde em alguns aspectos, quando comparada aí com Python, C, etc. Tá? Em 65 surgiu, né, o primeiro chatbot aí, que era o ELISA, que era um software que conseguia conversar, com as pessoas. Obviamente, só conseguia conversar sobre certos assuntos, né? Então, era um robô de conversa que hoje está bem desenvolvido aí tecnologicamente. Você encontra tudo quanto é lugar. Você pega o telefone, liga para alguma empresa, vai falar com um robozinho, não com uma pessoa. Então, aí a figurinha do Elisa, uma marca aí da Digital. Então, foi o primeiro robô de conversa que apareceu. Em 65, também no verão, né, foi consolidada a teoria de conjuntos fuzzy, ou lógica fuzzy, né, que generalizava a lógica clássica, né, que vem lá desde dos tempos dos filósofos gregos, lá aquele meu primeiro slide de história da IA, né, em que agora você não tem uma separação abrupta, entre um conceito, entre um modelo, né? Ou é branco ou é preto. Não, agora você tem níveis de cinza, né? O mais branco está aqui, o mais escuro está aqui, tem níveis intermediários. Então você pertence a um conjunto com um certo nível de pertencimento, maior ou menor. Aqui a lógica clássica é você pertence a um conjunto ou não pertence. Em 69 surgiu o
Minsky e o Papert escreveram um livro importante, que era sobre o Perceptum lá do Rosenblatt, né, mostrando, vamos dizer, pela primeira vez matematicamente, que o Perceptum só conseguia fazer aquela separação linear e que não tinha muita utilidade. Era interessante conceitualmente, mas tinha pouca utilidade, já que não conseguia fazer o processo de separação não linear. Esse livro fez com que o investimento nos estudos de redes neurais artificiais caísse drasticamente. Poucos cientistas no mundo continuaram a estudar redes neurais artificiais. Foram lá para estudar técnicas de IA simbólica, usando Lisp, depois Prolog, etc. Prolog é uma outra linguagem aí, simbólica também. Essa que eu disse que no seminário virtual de ontem, a IBM mostrou que pode ser usado em conjunto com as redes neurais profundas, que estão em moda hoje. Tá? Em 70, no Japão, aparece o primeiro robô, né, com pernas e braços aí, e alguma visão, né? Ele teve várias versões, né? Começou em 70, depois teve uma versão mais sofisticada, né, em 84. Então já era uma máquina que já tinha um comportamento, apresentava um comportamento parecido, né, com um dos humanos. Aqui, né, em 81 tem algo interessante, né? A linguagem Prolog já existia, né? E por algum motivo o governo do Japão resolveu fazer um investimento pesado, né, no uso dessa linguagem, né? Na verdade, eles queriam que os computadores, né, tivessem um sistema operacional baseado na linguagem Prolog, né? Mas não deu certo isso. Em 86, né, esses três cientistas, né, Humehart, Williams e o Hinton, né, desenvolveram um algoritmo de aprendizado para redes neurais artificiais, né, onde se previa redes neurais com mais de uma camada entre a saída e a entrada, e aí foi possível fazer o mapeamento não linear, que era a grande deficiência do modelo Perceptum, né? Então, a regra de aprendizado lá do Perceptum, né, não permitia fazer mapeamento não linear, né? Isso foi mostrado matematicamente lá pelo Minsky e Papert. E aqui esse trio aí desenvolveu um algoritmo de aprendizado que é baseado no erro retropropagado, é um aprendizado do tipo backpropagation, né? Backpropagation é a palavra lá em inglês. E aí foi possível trabalhar com redes neurais com mais de uma camada intermediária, né, e fazer coisas bem interessantes com essas redes neurais, né. Uma coincidência que aí, em 89, eu comecei lá no ITA, minha dissertação de mestrado, né, lendo o livro desses caras aí. Era um livro grosso, né, parte 1, parte 2, né, mostrava todos os conceitos biológicos, filosóficos, né, das redes neurais artificiais, do backpropagation, etc. E a minha dissertação de mestrado foi usando uma rede neural artificial com uma camada intermediária treinada por algoritmo backpropagation. Aqui só uma figurinha mostrando, né, as redes neurais artificiais com mais de uma camada, né, intermediária. Então, tem um sinal de entrada, tem um camada de saída e tem aqui as camadas intermediárias, né? E a retropropagação do erro era mede o erro aqui na saída da rede neural e pega essa medida de erro, retropropaga, para trás, né? Retropropagar já é ir para trás, né? Então propaga o erro para trás, né, ajustando os pesos da rede neural, tá? Usa o gradiente descendente para fazer isso. Então, na verdade, se propaga localmente o gradiente descendente, né? E aí se consegue fazer, um mapeamento
não linear. Em 87, né, na Califórnia, ocorreu a primeira conferência em redes neurais, foi formada a Sociedade Internacional de Redes Neurais, e logo depois, né, foram criadas duas revistas científicas no tema, né? Uma no I3E, que é a Sociedade da Engenharia Elétrica, né? E outra, uma mistura de engenharia com computação, que é a Neural Computing. Eu não sei se essa primeira ainda existe. Desculpe, eu não sei dizer se ela ainda existe. Eu acho que não, mas essa daqui continua. I3E Transactions continua, ela só mudou de nome. Ficou redes neurais e aprendizado, eu acho. Só o nome que mudou, mas ela continua. Bem, década de 80 e 90 foi bastante intenso, né, de investimento, pesquisa na área de redes neurais artificiais, com inúmeros modelos, etc, etc. E aí surgiu a internet, né? E aí começou a ficar disponível bilhões de dados para você trabalhar, e quando se foi usar as redes neurais, eu vou chamá-las agora de tradicionais, ela não conseguiu tratar essa quantidade de dados. E aí a turma começou a ir atrás de outros modelos de redes neurais que conseguisse trabalhar essa quantidade enorme de dados. Aí começou a caminhar para o que a gente chama de redes neurais profundas, né, ou deep learning, né? Então, uma que surgiu em 97 foi a memória de longo prazo, que é a LSTM, que é uma rede neural recorrente, bem interessante do ponto de vista da neurociência, porque tem uns caminhos de para frente, para trás, mais ou menos como o que ocorre no cérebro, né? E já trabalha com centenas de neurônios. Tá? Ela só não tem muita plausibilidade biológica quanto à sua estrutura. Os caminhos da informação, o processamento da informação, para frente, para trás, está ok. Mas a estrutura dela topológica, como os neurônios se ligam, não está muito legal quando relacionado com a rede neural biológica. Aí a história dos robozinhos lá no Japão já avançou bastante. Aí já tem o Asimo, né, que já é um robô bem interessante, né, aí servindo como garçom nos eventos lá no Japão. Então já eram robôs bem autônomos, né, que faziam algumas tarefas bem simples, mas já com eficiência. Aí em 2006 continua essa história das redes neurais artificiais, né? Mais uma deep learning, né, apresentada aí pelo Hinton, né, que foi um dos caras do backpropagation, do algoritmo de aprendizado backpropagation, apresentou uma rede neural com em torno de 3 mil neurônios artificiais para reconhecer a escrita. No caso dessa publicação dele, era reconhecer os números, né? Então, o problema de reconhecer números ou letras, etc, etc, você escreve de inúmeras maneiras o mesmo número, né? Então, está aqui o número 2 escrito de várias maneiras. Você tem que reconhecer todos esses, esse como 2. Em 2009, se descobriu, né, que o Google estava investindo bastante nos carros autônomos, né? Então, com bastante algoritmos de reconhecimento de padrões, né, todo automatizado, né? Hoje tem bastantes estudos nessas áreas, né, e já está chegando na questão legal e ética, né? Então, não tem um motorista, uma carta de motorista, né? Se ocorreu um acidente, quem é o responsável? Em 2011, a IBM lança, vamos dizer assim, para o público em geral, né, a sua máquina Watson, né, que existe até hoje, né,
que concentra inúmeros algoritmos de processar informação, né? No caso aí, ela foi usada lá no programa de perguntas, né? Resposta lá nos Estados Unidos e ganhou lá dos bambambãs do programa. Então, hoje a IBM usa amplamente, né, os conceitos, né, do Watson, né, e vende serviços de tudo quanto é tipo, né, com bastante intensidade no uso de técnicas de inteligência artificial. Aí uma figurinha só mostrando como o Watson surgiu, né? Então hoje é o carro-chefe da IBM. Então, em 2012, um grupo de professores aí, na verdade, já com a participação do Google, né? Então, pesquisador-chefe lá do setor do grupo de pesquisa da Google, com o professor Andrew lá de Stanford, né? Apresentaram, né, uma rede neural profunda, né, que conseguia trabalhar com imagens aleatórias de vídeos do YouTube, né? Mais de 10 milhões de imagens, conseguia detectar, né, identificar algumas imagens. O primeiro experimento que eles apresentaram foi a identificação de gatos. Então, pegava uma imagem da internet, identificava se tinha um gato na imagem ou não. Então, tá aí uma figurinha da rede neural profunda apresentada aí em 2012, né? Que extrai as características mais importantes da imagem, são essas características que ela vai atrás para identificar na figura. Então, eu tenho já milhares de neurônios, né? Milhões de pesos para serem ajustados, né? E o que é que essa estrutura tem de interessante? Ela extrai as características mais importantes da imagem. Então, esquece o que não é importante, se fixa no que é importante. Mas daqui a pouco a gente fala um pouco mais sobre isso. Parece que eu já cheguei a 40 minutos, né? Mas a gente vai continuar falando aqui, a não ser que a organização peça para mim acelerar e terminar em 5, 10 minutos. Por favor, fique à vontade. Em 2016, o Google, né, apresenta uma ferramenta, né, que ganha lá o especialista sul-coreano, né, no jogo Go. Tá? Então, um jogo de tabuleiro, de estratégia, e a máquina ganhou do cara. Tá? Aqui em 2016, né, a gente passa a usar o Google Translate com bastante eficiência, né, e o mesmo até hoje é baseado numa rede neural profunda, não só na Deep Learning, mas principalmente nela. Então, o que são essas redes neurais sociais? Tá? Então, são algoritmos ou estruturas computacionais inspiradas no cérebro, que até hoje é a máquina mais poderosa que a gente conhece. Então, o cérebro tem lá 10 bilhões de neurônios, ou 100 bilhões de neurônios, né? Esse número muda de 5 em 5, de 10 em 10 anos. Se descobre mais e mais neurônios no cérebro, e cada neurônio tem em torno de 10 conexões, ou 10 mil conexões. Então, a quantidade de conexões existente no cérebro humano é impressionante. Então, o que é que o cérebro faz muito bem? Ele reconhece essa figura que está aí no slide. Então, olha lá o fundador do Facebook. Então, você olha para a figura e rapidamente reconhece. Entretanto, se eu pedir para você encontrar a raiz quadrada de 231 pi, você não vai conseguir me dizer qual é o resultado dessa operação. Enquanto que a calculadora que tem aí no notebook, no computador de todo mundo, até no
smartphone faz essa conta rapidamente, mas não faz essa tarefa com precisão. Essa sim, essa não. O que difere uma da outra é que as máquinas artificiais, né, certo? Tratam muito bem a matemática, resolvem muito bem tarefas que são definidas completamente. Enquanto que essa tarefa de reconhecer o rosto não tem uma definição completa de como resolver. Entretanto, o nosso cérebro, né, foi gerado pela mãe natureza, então todas as tarefas que ele trabalha são essas. E onde está o poder do cérebro? Na conexão entre os neurônios. Um neurônio só não serve para muita coisa, mas milhões de neurônios conectados faz muita, muita coisa interessante. Tá? Então, de uma maneira mais macro, né? Então, o cérebro, né, é construído, né, a partir lá da definição da codificação que existe nos genes, que gera uma rede de proteínas, né, que forma as células nervosas, né, que forma as sinapses, né, que forma os circuitos neuronais, né, circuito da visão, da voz, né, enfim, tá, que faz os mapeamentos necessários, todos reunidos num grande sistema, né, que forma o cérebro. Aqui ao lado está até uma medida de tamanho, né? Só para mostrar que esse cérebro, que é a máquina mais poderosa que a gente conhece, né, é formada a partir, né, lá dos aminoácidos que estão na cadeia dos genes, né, e das proteínas, né, que se ligam formando uma rede de proteínas, assim como as células nervosas aqui se ligam formando uma rede de neurônios. Aí está o poder da máquina. Não tem nada parecido com isso artificialmente, né? Que se consegue é tentar emular algumas características que existem aqui no funcionamento do cérebro, mas nada parecido, né, com essa cadeia de acontecimentos, né, essa cadeia de sistemas, subsistemas, conexões, etc., que forma essa máquina. Então, o neurônio fica ativo, né, dispara um impulso elétrico por meio de variações químicas, né, de moléculas no seu interior, né, e propaga essa informação para outros neurônios, né, e chega nos outros neurônios por meio da conexão que são as sinapses. A conexão entre os neurônios não é física, então existe um espaço entre os dois neurônios por onde fluem os neurotransmissores. Então, está aqui o corpo da célula, né? Tem um núcleo, o corpo da célula, e vem as várias ligações dos outros neurônios. Quando chega impulsos dos outros neurônios, né, existe uma mudança na diferença de potencial elétrico entre a parte interna da célula e a parte externa. Quando essa diferença de potencial alcança um certo limite, o neurônio dispara um impulso aqui pelo axônio, né, que vai para os seus dendritos, que se conecta com outros neurônios. Então, como eu falei, a sinapse não é uma ligação física, né? Tem um espaço onde fluem os neurotransmissores. Então, o modelo artificial é uma simplificação bem grosseira dessa célula nervosa. Então, tem sinais que chegam, né, ficam mudando, né, um nível de ativação por meio dos pesos. Esses são os parâmetros que eu vou ajustar, né, e se soma tudo isso, né, e passa por uma função que gera o impulso na saída, ou pulso na saída do neurônio, e o sinal na saída do neurônio. É um modelo matemático lá, que surgiu lá no 1940, 42, né? Continua a mesma ideia aqui. Então, é uma estrutura matemática onde eu tenho sinais,
tá? Que são multiplicados por uns pesos, que são, né? São todos somados, tá? Somador, e o resultado dessa soma ponderada passa por uma função f e gera a saída do neurônio. Matematicamente é muito simples, tá? Então, simulam os sinais de saída dos outros neurônios, trito, os dendritos, né, ligação de um neurônio com o outro, isso daqui simula o núcleo da célula, isso daqui a saída é o axônio da célula e vai se ligar com outros neurônios. Então, está aí os neurônios, que são esses círculos azuis claros, ligados uns com os outros. Aqui, estruturado na forma de camadas, né? Uma camada de entrada do neurônio. Então, aqui são propagados por aqui, né? Gera uma saída aqui nesse neurônio, que se propaga por esses outros, e assim vai até gerar a saída da rede neural. Então, matematicamente, você implementa isso sem nenhum problema com aquelas funções em cada um dos neurônios. Então, como eu disse, o único neurônio está aqui. O único neurônio, tá? Entradas, pesos, somador e a função. Aí gera uma saída. O único neurônio só consegue fazer um mapeamento linear entrada-saída. Tá? Já mostrei essa figura. Então, duas classes, a classe dos mais e a classe dos menos. Tá? Agora, se eu tiver esse problema aqui, tem que separar o X dos círculos. Tá? Eu só consigo fazer essa separação com mapeamento não linear. Tá? Então, eu vou estar de mais de um neurônio. Tá? Então, com mais de um neurônio, eu consigo fazer um mapeamento que não é linear. Então, eu tenho aqui uma classe, né, de saídas e aqui outra classe. Tá? Eu só consigo fazer esse mapeamento, entrada-saída não linear, usando mais de um neurônio. Tá? Um só neurônio não vai conseguir fazer esse mapeamento, só vai conseguir implementar uma regra reta dessa. Tá? Para implementar as duas, eu tenho que ter uma camada de neurônios, outra camada de neurônios. Tá? Então, quando eu só tenho um neurônio, que é esse círculozinho aqui é a entrada, aqui é a saída, eu só consigo fazer mapeamento linear, não consigo separar os vermelhos dos verdes. Quando eu já tenho mais de um neurônio, aqui distribuindo em duas camadas, né, eu já consigo fazer o mapeamento. Se a minha complexidade aumenta, né, o meu mapeamento também fica mais complexo. Então, uma característica importante das redes neurais artificiais, que é algo que acontece de fato na natureza, é que um único neurônio não faz muita coisa. Então, o poder do cérebro, do ser vivo, está na conexão entre vários neurônios. Bem, aprendizado a partir de dados, vamos passar. E o que muda das redes neurais tradicionais para as atuais, que são as deep learning, é o número de camadas e o número de neurônios que você trabalha. À medida que aumenta o número de camadas e aumenta o número de neurônios, o número de parâmetros que eu tenho que ajustar explode exponencialmente. Então, eu já tenho milhões de pesos aqui para ajustar. Se aumentar mais ainda, chega a bilhões de pesos a ajustar. Então, eu teria que ter um algoritmo específico para tratar esse tipo de rede neural. Não poderia ser mais aquele backpropagation de 86. Então, hoje, tem algoritmos específicos para fazer, trabalhar com essa rede neural, com algumas características que não é importante nessa conversa hoje. Tá? Bem, aqui a história das deep learning extrair as características importantes. Né? Então, eu tenho as figuras, né, ou as fotos, né, e o que é importante, né, dessas fotos e que o nosso cérebro faz é extrair características importantes, esquecer as desnecessárias. Então, mais ou menos o que está aqui
É nessa foto, não sei se vocês conseguem imaginar, mas por aqui tem um ombro, aqui um outro ombro, né, de uma pessoa aqui, como se fosse a costa da pessoa, ou o tórax, e aqui algo parecido com o contorno, da cabeça. Então, essas são as características importantes para me identificar essa figura. Não interessa o que está aqui, a cor, enfim. Isso não é importante. Importante são essas características. Com isso, a gente encerra aqui a minha apresentação e fico disponível para responder perguntas. Olá, professor. Obrigado pela sua apresentação. Então, a gente vai agora passar para parte das perguntas dos alunos, né? Então, pergunta de Marcos Vinícius de Souza Almeida. As técnicas de otimização atuais estão relacionadas diretamente com o uso de inteligência artificial? Sim, existe várias técnicas avançadas de otimização hoje, que são aquelas baseadas no que eu chamo de algoritmos populacionais. Exemplo, algoritmo genético, exemplo, enxame de partículas, exemplo, estratégias evolutivas, são técnicas de inteligência artificial, técnicas de aprendizado de máquinas, né, baseadas, né, em resolver problemas de otimização a partir de um conjunto de possíveis soluções. Você manipula e vai evoluindo, né, a solução de tal forma que resolva o problema de otimização. Ótimo. Deixa eu ver se tem mais perguntas. Enquanto não está chegando pergunta, professor, eu vou aproveitar e fazer uma pergunta minha. O senhor atualmente está trabalhando, né, com a indústria 4.0, né, e a gente sabe que uma das bases dela é a inteligência artificial. Aí eu queria que o senhor explanasse um pouquinho a grande importância que a inteligência artificial tem para que nós chegássemos nessa evolução, nessa nova revolução industrial que nós estamos passando atualmente, né, que nos atinge até como sociedade. É interessante que a grande quarta revolução industrial, ela parte de um princípio, que é conectar máquinas a pessoas. Então, com o avanço dos sistemas de comunicação, internet das coisas, agora redes de comunicação do tipo da classe 5G, é possível, né, com facilidade e eficiência, comunicar vários dispositivos, né, ao mesmo tempo, e o número de dispositivos ser bastante grande, né. Então, seria assim, mais ou menos como a rede de neurônios biológico faz, né. Então, isso que fez a revolução, na indústria, né, é a base da revolução industrial chamada de indústria 4.0. Então, todos os conceitos da inteligência artificial estão aí embutidos, né? Então, sensores baseados em rede de comunicação sem fio fica mandando informação para central de controle, e lá tem um algoritmo inteligente, né, para detectar se o sensor está descalibrado ou não, ou se o equipamento que ele monitora, por exemplo, a vibração, né, ultrapassou um certo limite, e o equipamento lá precisa de fazer uma manutenção. Então, isso permite, com essa quantidade de dispositivos conectados e a quantidade de informações, né, que é possível, né, estar disponível a partir desse sistema todo de comunicação e de dados, você usa intensamente a inteligência artificial. É impossível um operador de uma central de controle, né, pegar
formação de milhares de sensores e processar isso na sua rede neural biológica. Vai ter que ter um algoritmo para tratar isso, né? Então, a inteligência artificial está muito bem nesse contexto. Ótimo. Vamos ver se tem perguntas aqui. Professor, também aproveitando aqui o momento, né? A gente vê, assim, nosso dia a dia, quem trabalha bastante com essa área, né? Que a inteligência artificial ela acaba hoje se incluindo em diversas áreas que antes não imaginaríamos, né? Por exemplo, recentemente a Boticário, né, lançou dois perfumes, né, que foram desenvolvidos usando a inteligência artificial. O senhor acha que há um limite de aplicação para as inteligências artificiais, né, redes neurais e fuzz, enfim, ou nós não temos um limite de aplicação dessas técnicas? Eu acho que não existe limite, né? Os limites vão ter que ser impostos pela sociedade. Eu falei um pouco rapidamente sobre, quando falei dos carros autônomos, né? Vai ter uma hora que a questão de ética legal vai se impor. E os governos, né, as universidades já estão pensando nisso, né? Você falou do exemplo da Natura, né, que fez uma combinação lá de componentes, né, químicos para encontrar um perfume interessante a partir de simulação usando técnicas de inteligência artificial. Você pode fazer uma petição ou abrir um processo judicial usando essas mesmas técnicas. E aí as questões éticas, legais, começam a se impor, né? Então tem casos de técnicas de inteligência artificial para classificar figuras, né? E identifica figuras de seres humanos, né, com uma certa cor de pele ou um certo formato de rosto com, por exemplo, um certo animal. E isso hoje é politicamente incorreto. Se você fizer isso pessoalmente com outra pessoa, cria até um processo judicial, né? Aí a máquina fez isso. E aí? Quem você vai? Você vai abrir o processo judicial contra quem? Quem é o dono do software? Quem construiu o software? Quem apresentou esses dados para o software? Então, existem questões éticas e legais que vão definir os limites, né, do uso da inteligência artificial. Mas, do ponto de vista de uso, de implementação, em quase todas as áreas. Não existe quase nenhuma fora. Né? Se cria música artificial a partir de técnicas de inteligência artificial, se cria remédios a partir de técnicas de inteligência artificial, etc, etc. Obrigado, professor. Nós temos uma pergunta aqui. O professor Daílson, ele fez a seguinte pergunta. A expressão algoritmo da Netflix tem sido muito usada hoje em dia. Podemos dizer que nossas escolhas estão sendo feitas não pela gente, mas sim por máquinas? Com certeza as máquinas estão influenciando. Então, com certeza, tudo que você faz, né, mesmo que os termos, né, de confidencialidade de dados ou de uso de dados, você assina aí em tudo quanto é página, né, diz que está garantido sigilo, etc, etc, mas todas essas grandes empresas usam tudo quanto é informação possível, né? Ela não bota o teu nome lá, mas bota o número do teu IP. Ah, não tem o teu nome, tem o teu IP. Ela não está te bisbilhotando, está só olhando onde teu IP vai. E aí te manda um monte de informação. Né? Então, você nem quer comprar o carro que o Douglas comprou recentemente, mas ele foi influenciado aí por uma máquina
Mandou e ele comprou esse carro aí, bonito, né? Rápido, né? Grande. Com certeza a influência existe. Mas obviamente que, num ponto de vista social, isso já acontecia, né? Certo? Acontecia com os informes publicitários na TV, né? Já acontecia mais antigamente com os outdoors, etc. Já acontecia num tempo assim um pouco remoto, né? Então a pessoa ficava mais em evidência na sua cidade, assim, no seu bairro, usava um tipo de roupa e todo mundo ia usar aquele tipo que aquele cara usava. É todo sofisticado, então vamos usar também. Então isso já existia. O que muda para hoje é que a intensidade é muito maior, né? É verdade, professor. Outra pergunta também que eu gostaria de fazer, né? Porque na sua apresentação, ela resumindo, ela é bem a questão de mostrar como é que uma rede neural ela aprende. Mas existe o interesse de entender como ela desaprende, né? Porque a gente tem alguns casos biológicos, né? Por exemplo, o Alzheimer, né? Que a pessoa, com o tempo, ela começa a perder informações, né? Então, é de interesse na área de redes neurais esse tipo de estudo? Sim, mas ainda estamos um pouco distante de usar essa conceituação, tá? Mas sim, é possível, né? Então você tem informação na sua base de dados que é usada para treinar a sua rede neural. Então, o conhecimento que está nos dados fica lá nos valores dos pesos da rede neural artificial. Com o passar do tempo, algumas informações perdem importância. Mas os pesos registraram aquela informação que estava lá anteriormente. Então, é interessante você, mais ou menos assim, tira esses pesos aí, porque a informação que está registrada nesses pesos não é importante mais agora. Vamos agora atrás de outras informações que estão nos novos dados, etc. Existe estudos nesse caminho, mas então ainda está longe de a gente fazer algo interessante nesse campo, né? Quanto ao Alzheimer, que se tem de mais, ou algo parecido com isso, que tem mais de avançado é tentar simular, assim, numa rede neural artificial biologicamente plausível, né? Os efeitos, né, que ocorrem quando você perde neurônio, perde conexão, né? E a rede neural biologicamente plausível começa a ter um comportamento parecido com quem tem Alzheimer. Aí, se você conseguir simular isso, você aumenta o entendimento de como a doença ocorre, como o processo, né, de degeneração vai ocorrendo lá no cérebro. E aí é possível, com esse conhecimento, tomar alguma medida antecipada para diminuir o problema. São duas linhas de ação, né? Não sei se você entendeu. Sim, entendi, professor. Obrigado, professor. Pela questão do horário, né, a gente vai passar agora, né, a fala para o Daílson, mas desde o momento eu gostaria de agradecer a sua disponibilidade, professor, tá, por ter nos dado essa palestra. Eu acredito que foi muito importante para nossos alunos terem uma noção, principalmente da parte técnica, de como ocorre, né. A gente fala muito de inteligência artificial, mas a gente fica muito no campo das ideias, né? E a gente precisa também estar debatendo como é que o aluno ele desenvolve, né? Por exemplo, uma rede neural, um sistema fuzzy, né? Até para demonstrar, né, a ele que esse tipo de conhecimento requer, né, uma base bem sólida, né, de conhecimento matemático, estatístico, né? Então tem a questão, né, que chegou na questão da ética, né? Até que ponto a gente vai limitar o uso da inteligência artificial, né? Então acredito que foi muito importante a sua participação no nosso evento hoje. Então agradeço a sua disponibilidade, tá?
problemas técnicos, o professor saiu. É. Então, a gente pode, né, passar então a fala para o organizador, né, do evento da ILSO, para ele dar umas palavrinhas. Professor, o senhor gostaria de dar as suas palavras finais? Assim, só dizer para os alunos que se interessam por esse tema de inteligência artificial, que eles estão no caminho certo. Então, hoje, no mundo inteiro, esse assunto saiu do meio acadêmico, né? Foi para as empresas. Então, as gigantes de tecnologia de informação, Google, Amazon, Microsoft, Apple, Uber, que não é nem de TI, mas é de mobilidade, estão investindo muito dinheiro nesse assunto, o que significa que esse assunto é importante para o mercado. E a experiência que eu tive lá nos Estados Unidos é que quem estuda esse assunto, é especialista nesse assunto, tem um salário em torno de 25%, 30% maior do que um engenheiro de computação, do que um engenheiro elétrico, do que um cientista de computação geral de qualquer uma outra área, né? Qualquer empresa, grande ou pequena ou média nos Estados Unidos, está interessado em ter processos de inteligência artificial no seu negócio, de alguma maneira. Tá? E a outra característica é que hoje você consegue código pronto, né, sobre essas técnicas de inteligência artificial, tudo livre na internet, em abundância. Tem tudo quanto é linguagem, né? Então é possível você rapidamente, né, conseguir fazer algo, né, no seu computador usando código já pronto, né, sem esquecer aquelas habilidades que eu falei que o Bremer confirmou, né? Você tem que saber o que está fazendo, não é só pegar o código e rodar, tem que saber o que o código faz. Então, tem aquelas qualidades, aquelas habilidades matemáticas que você precisa ter para saber o que está fazendo. Mas é possível rapidamente você se tornar um especialista em inteligência artificial. Obrigado, professor. Daílson. Olá, boa tarde. Tudo bem com todos vocês? Estamos aqui de volta. Mais uma vez, né, eu queria agradecer ao professor Roberto pela palestra, excelente palestra, muito, né, esclarecedor para a gente, né, por esse tema que é tão pertinente, tão atual, que é a inteligência artificial, né? Queria dizer, professor, que é um prazer, né, o senhor estar aqui com a gente. Eu espero que a gente possa, né, ter mais oportunidades para a gente trocar mais conversas, né, mais conhecimento por um tempo um pouquinho mais prolongado. Muito obrigado, viu? Também agradecer ao professor Breno, né, por essa mediação, né, que fez uma excelente mediação, excelente colocação, excelentes ponderações, né? Então vamos lá, né, gente? Vamos seguir para o nosso evento. Pessoal, estamos chegando ao fim, né, de mais uma Semana Nacional de Ciência e Tecnologia realizada pelo Campus da Ceilândia. Essa é a 10ª vez que o Campus da Ceilândia realiza alguma atividade alusiva à semana, né? A Semana Nacional de Ciência e Tecnologia é uma proposta do Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações, que já vem há 17 anos, ou seja, quase 2 décadas, né, fomentando, né, para que as diversas instituições, escolas, instituições privadas, públicas, enfim, possam realizar atividades, né, para fomentar a ciência no nosso país, né? Em momentos onde a negação da ciência se torna cada vez mais iminente, né, se torna cada vez mais comum, popularizar a ciência, inclusive destacando a sua importância, é um desafio para a gente, né? Eu sou o professor Daílson, eu já estou à frente, né, desse evento no nosso campus da Ceilândia há pelo menos 5 anos, né, que tenho essa missão, né, de gerenciar, não vou dizer organizar, porque quem organiza é o Campus da Ceilândia com todos os seus colaboradores e alunos, mas de gerenciar esse evento, e que é sempre um desafio, e que com 2020 não foi diferente, né? A gente se deparou com um cenário de pandemia, um cenário onde a gente está fazendo nossas atividades de forma remota, né? A gente não está saindo de casa para ir para o campus. Queria muito, né, que a gente pudesse estar num auditório cheio, né, trocando calor humano, trocando aplausos, trocando risos, né?
para que a gente pudesse, né, ter mais um pouco da aproximando, né, uma proximidade humana. Mas como não é possível devido à pandemia de COVID-19, a gente teve que adaptar o nosso evento para esse modelo online, que apesar de ter defeitos, né, também tem suas vantagens, né, porque nós podemos ter palestrantes de fora, né, nós podemos ter palestrantes, né, de outras instituições com a gente, né, de uma forma de casa, né. A gente tem nosso colega que acabou de palestrar aqui, está em casa, né, e pode trazer para a gente, né, todo o seu conhecimento, toda a sua sapiência, né. E também dizer que esse evento, ele, apesar de quem não acompanhou ao vivo aqui pelo chat, né, pode também acessar depois esse evento. Então, é uma forma também de a gente perpetuar o que a gente trabalhou aqui durante esses dias, tá? Então, como eu disse para vocês, esse evento, ele foi gerido por mim, mas ele não foi organizado por mim, foi organizado por todo o campus Açailândia. Então, eu aproveito esse momento para agradecer, né? Eu agradeço primeiramente o professor José Werbert, nosso diretor-geral, que sempre nos incentivou, sempre nos deu apoio, né? Sempre nos deu toda a estrutura necessária para que a gente pudesse fazer o evento, seja presencial ou seja nesse formato novo, que é esse formato online, né? E aí também agradeço a professora Suzenilde, nossa diretora de desenvolvimento educacional, que acreditou, né? Eu cheguei para a professora Suzenilde e perguntei: e aí, professora, como é que vai ser? Ela falou: não sei, mas vai ter sim. Então, a professora Suzenilde, desde o começo, acreditou, ela nunca, né, se recusou, também não viu dificuldades, né, de fazer esse evento no momento online, deu todo o apoio. E aí eu estendo esse agradecimento a todos os professores do campus da Tailândia e a todos os técnicos administrativos, né, passando pelo setor pedagógico, pelo nosso setor de tecnologia da informação, que nós temos por trás dessa estrutura online, nós temos o nosso grande amigo Elton, que é quem está sempre, né, nos auxiliando nesses recursos tecnológicos, na forma da gente se comunicar melhor, de como a gente, né, aprendendo, né, a gente está aprendendo, né, com essas novas ferramentas. E aos nossos professores, né, que contribuíram diretamente ou indiretamente nesse evento, né, divulgando esse evento, mandando os links para os alunos, para que a gente pudesse acessar. E aí também eu tenho que agradecer, né, a todos vocês que assistiram, né, todas essas palestras, né. Agradeço aos nossos alunos, né, e ex-alunos do campus da Tailândia, mas também nós temos participantes de outras instituições. E vocês são muito mais que bem-vindos, né, foram muito mais que bem-vindos no nosso evento. Foi um enorme prazer, né, ter a presença de todos vocês, tá? Eu espero que nos próximos anos a gente tenha muitos mais eventos, né? E que, independente do formato, seja no formato online, seja no formato presencial, que a gente, né, possa sempre valorizar essa troca de experiência, essa troca de conhecimento, essa troca, né, de afeto humano mesmo que a gente, né, pode realizar. Porque a Semana de Tecnologia, ela simboliza exatamente isso. Que um país que não produz ciência, um país que não produz tecnologia, ele não tem como mudar o seu status atual, né? E o Brasil, para que se torne o país que a gente tanto deseja, é inevitável, né? É imperativo que se invista na área de ciência e tecnologia, que ela está atrelada diretamente com a educação. Então, nós, do Instituto Federal, né, de Educação do Maranhão, nós estamos muito felizes em poder ter realizado esse evento. Nós estaremos sempre, seja em Açailândia e agora nesse formato que alcança o mundo inteiro, a gente estará sempre na fronteira, né, nas trincheiras, divulgando a ciência e a tecnologia, para que a gente possa entender que somente dessa forma é que a gente pode mudar o status que se encontra hoje na nossa sociedade. Então, meu muito obrigado mesmo de coração a todas as pessoas que contribuíram, a todos os participantes, tá, nesse evento. E aí algumas informações, né? A certificação do evento, ela vai estar disponível no site do Event 3, tá? www.event3.com.br/smcta-cailândia-2020. E aí todos que se inscreveram receberão o certificado. Os certificados, eles poderão ser feito o download deles lá no site do Event 3, assim que estiver disponível, tá? E aí, esse login, ele vai ficar disponível, né, por bastante tempo. Então, semana que vem a gente disponibiliza o certificado, vocês podem fazer o download, tá? As palestras estão gravadas, então elas estão aqui no canal do Campus da Tailândia. E aí eu peço para você que ainda não se inscreveu no canal do Campus da Tailândia, que você se inscreva, que você ative as notificações, que você dê o seu like nos vídeos do evento. Porque isso é muito importante para a gente, né? A gente fica muito feliz em ter esse canal cada dia mais crescendo, né?
a Semana de Tecnologia impulsiona, mas a gente já usou esse canal para outros eventos, como, por exemplo, o Sarau Poético, a Semana de Meio Ambiente. Então, o canal do Campus é um canal onde a gente traz sempre novas informações, né? E se você é aluno, é mais do que é obrigatório você se inscrever no canal, porque aí as notificações vão ser muito importantes, né, para que você entenda como que está sendo o nosso funcionamento nesse momento, né, de trabalho remoto. Tá bom, gente? Então, sem mais delongas, né, já agradeço mesmo mais uma vez, e a gente encerra nosso evento nesse momento com a apresentação da banda, né, da nossa cidade de Açailândia, Pare Escute Rock. Então, com vocês, a banda Pare Escute Rock. Um abraço, gente, a todos. Eu vou pedir pros anjos cantarem por mim. Pra quem tem fé, a vida nunca tem fim. Não tem fim. É, se você não aceita o conselho de respeito, resolveu seguir atrás. Cara e coragem, só que você sai em desvantagem. Se você não tem fé, se você não tem fé, te mostro um beijo, uma passagem de um livro antigo, pra te provar e mostrar que a vida é linda. Dura, sofrida, carente em qualquer continente, mais boa de se viver em qualquer lugar. Poxa linda, poxa linda, um vinho, um pão e uma reza, uma lua e um sol, sua vida, portas abertas em algum lugar. Pra relaxar, eu vou pedir pros anjos cantarem por mim. Pra quem tem fé, na vida nunca tem fim, não tem fim. Em algum lugar, pra relaxar, eu vou pedir pros anjos cantarem por mim. Pra quem tem fé, a vida nunca tem fim. Oh Lord, oh Lord, oh Lord, oh la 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 la. Oh Lord, oh Lord, oh Lord, oh. Mostra um trecho, uma passagem de um livro antigo, pra te provar e mostrar que a vida é linda. Dura, sofrida, carente em qualquer continente, mas boa de se viver em qualquer lugar. Pode até brilhar, brilhar, pode até barulho então fazer. Ninguém vai te escutar se não tem fé. Ninguém mais vai te ver. Inclinar seu olhar sobre nós e cuidar. Inclinar seu olhar sobre nós e cuidar. Você vai me ser. Pra você pode ser, pra você pode ser.
você pode ser. Pra você pode ser. Em algum lugar pra relaxar, pra você pode eu vou ser. Pedir pros anjos cantarem por mim. Pra, você pra pode quem ser. Tem fé, a vida pra nunca tem fim. Em algum lugar pra relaxar, eu vou pedir pros anjos cantarem por mim. Pra quem tem fé, a vida nunca tem fim. Oh Lord, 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 oh Lord. Oh Lord, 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 oh Thank you.
on a dark desert highway. Cool wind in my hair, warm smell of eucalyptus rising up through the air. Up ahead in the distance, I saw a shimmering light. My head grew heavy and my sight grew dim. I had to stop for the night. Then she stood in the doorway. I heard the mission bell, and I was thinking to myself, this could be heaven or this could be hell. Then she lit up the candle and she showed me the way. There are voices now in the corridor. I thought I hear them say, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely face. Plenty of room at the Hotel California. Any time of year, you can find us here. Her mind is deeply twisted. She's got a Mercedes Benz. Oh, she's got a lot of pretty, pretty boys that she calls friends. Out and dance in the courtyard, sweet summer sweat. Some nights to remember, some nights to forget. So I call up the captain, brings me my wine. She said, we haven't had an experience here since 1969. And still those voices are falling from far away. Waking up in the middle of the night just to hear them say, welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely place. Living in a fancy Hotel California. What a nice surprise, what a nice surprise. Pretty only buys. Mirror on the ceiling, big champagne on ice. She said, we're all as prisoners here of our own device. And in master chambers, they gather for the feast. The step with their silly knives, this can kill the beast. Last thing I remember, I was running from the door. I had to find a passage back to the place I was before. Less as a nightmare, we are programmed to receive. We can check any time you time, just can't ever leave. Welcome to the Hotel California. Such a lovely place, such a lovely place, such a lovely place. We're living it up at the Hotel California. What a nice surprise, bringing all the by. I'd give up forever to touch you, cause you know that you feel me somehow. You're the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I can taste is this moment, and all I can breathe is your life.
Cause sooner or later it's over. I just don't want to miss you tonight. And I don't want the world to see me, cause I don't think today of the sound. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. And you can't fight the tears that ain't coming. Or the moment of truth in your lives, when everything feels like the movies. Yeah, you bleed just to know you're alive. And I don't want the world to see me, cause I don't think today of the sound. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. I just want you to know who I am. I just want you to know who I am. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. I just want you to know who I am. I just want you, want you, want you, want you, want you, want you, want you. Run and tell all of the angels that this could take all night. I think I need a devil to help me get this right. Woke me up a new revolution, cause this one is a lie. Sat around watching the last one die. And I'm looking for the sky to save me, looking for a sign of life. And I'm looking for something to help me burn out bright. And I'm looking for a contemplation, looking cause I'm tired of life. Make my way back home and I learn to fly. Did you need endurance and patience? This could wait all night. I'll give it all away if you give me one last try. We'll live only happily ever trapped if you just save my life. Run and tell the engines that everything's alright. That I'm looking for the sky to save me, looking for a sign of life. And I'm looking for something to help me burn out bright. And I'm looking for a complication, looking cause I'm tired of life. I'll make my way back home and I learn to fly.
made my way back home and I learned to fly high. Prefiro ser essa metamorfose ambulante. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Eu quero dizer do que eu disse antes. Eu prefiro ser essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Sobre o que é o amor, sobre o que eu nem sei quem sou. Se hoje eu sou estrela, amanhã já se apagou. Se hoje eu te odeio, amanhã lhe tenho amor. Lhe tenho amor, lhe tenho horror. Lhe faço amor, eu sou o ator. É chato chegar a um objetivo no instante. Eu quero viver essa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Sobre o que é o amor, sobre o que eu nem sei quem sou. Se hoje eu sou estrela, amanhã já se apagou. Se hoje eu te odeio, amanhã lhe tenho amor. Lhe tenho amor, lhe tenho horror. Lhe faço amor, eu sou o ator. Eu vou te dizer aquilo tudo que eu disse antes. Eu prefiro ser nessa metamorfose ambulante do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha, velha, velha opinião formada sobre tudo. Do que ter aquela velha opinião formada sobre nós perdemos, ficou pra trás também o que nos juntou. Ainda lembro que eu estava lendo, só pra saber o que você achou dos versos que eu fiz, que ainda espero resposta. O que há por dentro desse lugar que ninguém mais pisou. Você está vendo o que está acontecendo. Esses cadernos sei que ainda estão nos versos seus tão
Deus que peço nos versos meus, dá uns seus que esperem que os assiste em paz. Eu digo que eu sou, eu digo do que vai. Adiante sem mais, eu fico onde sou, prefiro continuar distante. Bem mais que o tempo que nós perdemos, ficou pra trás também o que nos juntou. Ainda lembro que eu estava lendo, só pra saber o que você achou dos versos seus, tão meus, que peço nos versos meus, tão seus, que esperem que os aceite em paz. Eu digo que eu sou, eu digo do que vai. Adiante sem mais, eu fico onde estou, prefiro continuar distante em paz. Eu digo que eu sou, eu digo do que vai. Adiante sem mais, eu fico onde sou, prefiro continuar distante. Desfaz o vento que há por dentro, esse lugar que ninguém mais pisou. Você está vendo o que está acontecendo, esses cadernos sei que ainda estão nos versos meus, tão meus, que peço nos versos meus, tão seus, que esperem que os aceite em paz. Eu digo que eu sou, eu digo do que vai. Adiante sem mais, eu fico onde sou, prefiro continuar distante em paz. Eu digo que eu sou, eu digo do que vai. Adiante sem mais, eu fico onde sou, prefiro continuar distante. Left a good job in the city, working for a man every night and day. Never lost a minute sleeping, always sleeping, worrying about the way the things might have been. Big wheels keep on turning, round Mary keep on burning, rolling, rolling, rolling on the river, rolling, rolling, rolling on the river. Played a lot of blades in Memphis, rub a lot of pain down in New Orleans. I never got good to inside of the city until we reach the right of the beautiful queen. Big wheels keep on turning, brown Mary keep on burning, rolling, rolling, rolling on the river, rolling, rolling, rolling on the river. Down to river, then you're gonna find some where people who live. You don't have to worry, cause you have the money. People of the river are happy to give. Big wheels keep on turning, Bound Mary keep on burning, rolling, rolling, rolling on the river, rolling, rolling. Rolling on the river.
On fire, no one could save me but you. A strange will desire me, foolish lovers do. I never dreamed that I love somebody like you. I never dreamed that I love somebody like you. No, I don't wanna fall in love. This one is only gonna break your heart. No, I don't wanna fall in love. This one is only gonna break your heart with you. Game to play to make me feel this way. What a wicked thing to do, to let me dream of you. What a wicked thing to say, never felt this way. What a wicked thing to do, make me dream of you. And I don't wanna fall in love. This song is only gonna break your heart. Don't wanna fall in love. This song is only gonna break your heart with you. On fire, no one could save me but you. Strange will desire make foolish lovers do. I never dreamed that I love somebody like you. I never dreamed that I love somebody like you. No, I don't wanna fall in love. This one is only gonna break your heart. No, I don't wanna fall in love. This one is only gonna break your heart with you. With you. With you, with you, with you, with you, with you. No, nobody loves no one.
manhã. Não procure saber onde estou. Meu destino não é de ninguém. Eu não quero os meus passos no chão. Se você não entende, não vê. Se não me vê, não entende. Não procure saber onde estou. Se o meu jeito te surpreende, se o meu corpo virasse sol, se minha mente virasse sol. Mas só chove, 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 chove. Se um dia eu pudesse ver meu passado inteiro e fizesse para chover nos primeiros erros, oh, meu corpo viraria sol, minha mente viraria sol. Mas só chove e chove, chove e chove. Passado inteiro e fizesse para chover nos primeiros erros, meu corpo viraria sol, minha mente viraria. Mas só chove e chove, chove e chove. Meu corpo viraria sol, minha mente viraria. Mas só chove e chove, chove e chove.